aqueles caras estão me seguindo desde que eu desci do ônibus. Quem? Não aponta. Pra eles, nunca. Olha, eu não tenho dinheiro pra te ajudar, mas se você quiser, pode ficar lá em casa hoje. É só que eu não moro aqui, eu moro em La Matosa. Não é longe, mas é uma caminhada. E se você esperar um pouquinho, eu arranjo dinheiro pra te comprar um lanche, pelo menos.